Alice Carlin planeou a boda para Bella e Y. Edward, e Y ao parecer lhe gustou a ideia para sua própria boda. Ashley Greene se casa com o empresário Paul Corinho na zona de arboledas de sequoias em San José, Califórnia, Y. As fotos foram difundidas por la revista Brides. É o lugar de imediato recordo à la quarta entrega de la saga, Crepúsculo, pois é o ambiente ismo e parecido, e esperamos que no houvera vampiros entre los invitados. E esperem, se ilusubo, pois a la celebração foi invitado Robert Pattinson. Também invitaram a celebridades como Liam Hemsworth, Zac Efron e Y. Ashley Simpson. Outra coisa que no ha deixado de lamar la atenção são los dos vestidos que usa la actriz, uno para la boda e Y outro para la recepción. Como relata debate, qual te busca mais precalificado o crédito PAYME, desde 100 milhares de dólares hasta 5 dólares MDP, te damos resposta em 48 horas, Y, puedes disponer do dinheiro em menos de 10 www.premo.mx.